No ar, respondendo aos ouvintes. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos mais uma vez entrando no ar com o nosso programa Respondendo aos Ouvintes. Lembramos sempre que o objetivo desse programa é responder questões doutrinário espíritas. Se você tem alguma dúvida, alguma dificuldade em relação à doutrina espírita, você pode participar conosco pelo telefone 3386-1400 ou pelo nosso aplicativo do WhatsApp, que é 98486-7633, além do Facebook. Naturalmente que lembramos sempre aqui, não temos todas as respostas, não sabemos todas as coisas, nos colocamos aqui como estudiosos da doutrina espírita para dividir com você o que estudamos, o que aprendemos, mas naturalmente, longe de nós, a ideia de saber tudo sobre doutrina espírita. Tanto que na semana passada, teve uma questão aqui que eu falei, essa eu vou deixar para a semana que vem, né? É pra, quando a Miranda trouxer os livros dela aqui, é para a gente responder, responder com os livros da Miranda. A gente não, realmente não sabe tudo. Mas, como disse, somos estudiosos, buscamos, de alguma maneira, pelo menos dentro da lógica, dentro do bom senso, responder a você. Então participe conosco, 3386-1400, 98486-7633, além do site da rádio, que é radioriodejaneiro.am.br, e do nosso Facebook. Se você acessar o site da rádio, lá você pode clicar no ícone do Facebook e ele vai te dirigir para a nossa página agora, onde você pode participar conosco. Então nós contamos com você aí para dividir, para compartilhar, para convidar outras pessoas a estarem conosco neste momento, nestes 55 minutos aqui, partilhando um pouco dos ensinos doutrinários espíritas. Lembramos que não conseguimos responder todas as questões, sempre temos questões de semana ou de semanas anteriores, e as questões do Facebook eu vou responder depois, no primeiro momento que eu tiver tempo, vou responder também pelo Facebook. O que a gente não conseguir responder aqui. Dito isto, vamos começar aqui então por respostas que ficaram há duas semanas que estão aqui que eu não tinha conseguido responder. E a primeira é da Leila, lá de Mangueira. Ela diz, minha neta tem, de 20 anos tem depressão e é epilética. Ouve vozes. Toma remédio para controlar as convulsões e a ansiedade. Fazemos tudo o que podemos, mas ela não está se ajudando. Como nós, familiares, podemos ajudá-la a sair dessa situação? Ô Leila, me permita começar aqui, já que o assunto está um pouco mais na minha praia, né? Você diz, ela não está se ajudando. E ela tem 20 anos. Ela não é mais uma criança. Quando um doente, seja ele qual for, doente do corpo ou da alma, não se ajuda, fica muito difícil uma ajuda externa, porque não existe ajuda mais poderosa do que uma ajuda interna. Aquela ajuda que você dá a você mesmo, segundo as suas necessidades, as suas crenças, as suas convicções, enfim, segundo a sua personalidade. Por isso, o que você pode fazer para ajudá-la é conversar com ela. Conversa, explica da necessidade, né? Ela é epilética, ela precisa de um medicamento controlado, não pode deixar de ser medicada, não pode nunca deixar de ir ao médico, é fundamental que ela tenha um acompanhamento psiquiátrico ou neurológico para acompanhar esse tratamento. E já que você está nos ouvindo através de uma emissora que publica doutrina espírita, que divulga doutrina espírita, então vamos falar também do aspecto espiritual. Não necessariamente espírita, mas do aspecto espiritual. O tratamento espiritual, ele é fundamental para qualquer doença que tenhamos. Da depressão ao câncer.
Qualquer doença que tenhamos, ela é doença da alma. E precisa ter esse cuidado, precisa ter essa compreensão também de receber esse tratamento espiritual. E aí, se você é católico, busca a sua igreja católica. Se você é protestante, busca a igreja protestante. Umbandista, vai no seu terreiro de Umbanda. Enfim, onde você se sintonizar melhor, onde você estiver bem, busque ajuda espiritual. Tá bom, Leila? Além, naturalmente, de você poder orar pela sua sobrinha. Porque, aliás, sua sobrinha não, sua neta, minha neta de 20 anos. Sua neta. Se ela, você orando por ela, com toda certeza, você também pode interferir na receptividade dela dessa ajuda. Pelo menos é o que eu entendo aqui em princípio, Leila. E obrigado pela sua participação, pelas suas palavras de carinho. É sempre muito bom a gente ouvir palavras de carinho aqui. Mas vamos compartilhar aqui a sua questão com os nossos participantes aqui da mesa. Miranda, o que, que a Leila pode fazer mais para ajudar a neta de 20 anos, que é epilética e que tem convulsões e às vezes vê, ouve vozes? É tudo que você... Boa tarde, né? Tudo que você já falou. Lembrando que eu conheço pessoas que tiveram dificuldades, foram à casa espírita, fizeram tratamento e retornaram para a sua religião de origem. Né? É católica, foi lá, fez o tratamento, o passe, a fluidoterapia, desenvolveram o culto do evangelho no lar. E não precisaram se tornar espírita, né? Porque a proposta é que sejamos os religiosos melhores. Sim, sim, claro. E é cuidados, né? Os cuidados que ela está tendo. A medicação é de uso contínuo, por conta das dificuldades que ela apresenta a título de um acompanhamento com um psiquiatra. E é não desistir dela, e também nós temos que ver o seguinte, todo mundo que passa pela depressão sabe que não é fácil tratar a depressão, né? A depressão é uma porta que, para que se abra, a nossa invigilância, às vezes, viabiliza, é uma coisa bem rápida. Mas depois que a criatura entra no estado de depressão, sair requer um esforço maior, porque tem que ser de dentro para fora. É. Quem está em torno vai dar carinho, atenção, acolhimento, dosando tudo de uma forma que não deixe de estimular o outro a fazer a sua parte. Não temos mais a acrescentar. E o Djalma? Ok, Djalma, o que você pode dizer para a Leila? Vamos começar pelas convulsões. As convulsões é a presença de espíritos inferiores. No mais das vezes, vários deles, né? Deixa eu só participar com você dessa. A convulsão, ela existe em função de um problema neurológico. Sim. Que é acompanhado por um espírito inferior. Tá? Só para não dizer que o espírito então está provocando convulsão. E também, daí surge também a ansiedade. Parte do problema surge a ansiedade. Então, nesse caso, é tratamento espiritual. É uma enfermidade espiritual. E, de um modo geral, quase todos os epiléticos são médios. Tem isso também. Quase todos têm assim, um quanto de mediunidade aflorada. E essas entidades inferiores se aproveitam desse contato íntimo que ocorre entre o encarnado e o desencarnado. Então, há necessidade de ela passar por um trabalho de desenvolvimento evangélico, né? O evangélico nas casas espíritas, água fluidificada, passes mediúnicos, né? Ou anímicos nas casas espíritas. Mas tem que ser uma frequência normal, semanalmente, não é aí hoje e daí a três vezes, não. Semanalmente, e muitas vezes esse tratamento, já trabalhamos nesse sentido com... quando presidimos o trabalho mediúnico, muitas vezes leva um ano. Às vezes leva um ano para se normalizar. Não é uma coisa fácil, porque pode ocasionar até uma obsessão depois. Tá? Perfeito. Pode essas convulsões, esse tipo de... pode causar uma obsessão. Só não pode negligenciar, né? E dizer, ela não está fazendo a parte dela e largar de mão, porque também muitas vezes assim. Eles jogam a pessoa no chão. Porque o que a gente precisa deixar claro, Leila e ouvintes, é que o obsessor não gera epilepsia. Sim. Ele, né? se aproveita dela. Ele potencializa isso, mas ele não gera. E por isso o tratamento médico é fundamental. Ele é essencial. Um epilético nunca pode deixar de fazer, de ter um acompanhamento médico. Como eu disse, ou neurológico ou psiquiátrico. Às vezes, os dois. Mas o tratamento espiritual precisa estar acompanhado também nesse processo.
Tá bom? E a presença dos irmãos espirituais também não é por acaso, não. É, são dívidas da retaguarda, são companheiros que voltam para cobrar alguma coisa. Então há necessidade de se orar também, de se trabalhar com eles nas casas espíritas. Eles são trabalhados também nas casas espíritas. Perfeito. O Sandro de Andrade, lá de Bangu, gostaria de saber o porquê temos... Aí ele me incluiu nessa, Sandro. Acho que você deveria usar aqui a primeira pessoa, né? Para não incluir tanta gente, né? Eu gosto de saber por que temos tantas dificuldades de concentração durante as preces. E o que podemos fazer para treinar isso? O que é que o Sandro pode fazer, Djalma? E por que tanta dificuldade, como ele pergunta, e o que é que ele pode fazer para melhorar? Bom, essa dificuldade para se concentrar durante as preces é mais comum do que se pode imaginar. Eu acredito que atinge talvez até 80% das pessoas. Um grande percentual, sim. Não é fácil, porque o nosso cotidiano é um cotidiano muito violento. São muitas coisas durante o dia. Até pessoas comuns que se acha que não tem problema nenhum, estão com mais problemas. Eu até brinco, eu tenho mais problema do que vídeo de matemática. Tem um livro de matemática do Ari Quintela, que é interessante. 1.400 problemas resolvidos. Eu tenho esse o meu livro é o seguinte, 1.400 para resolver. Eu não resolvi nada. Então, há necessidade, se você, para consertar, se desvincular desses problemas. Então, se houve um atrito, esquece aquele atrito. Por isso é que Jesus recomendou o perdão. Porque quando você perdoa, você se alivia. Né? Você tira um peso difícil de carregar, que só é a problemática da situação do cotidiano. Você precisa se livrar do cotidiano. Eu comecei isso no Aimoré, quando estava ainda jovem, entrei para a doutrina espírita, comecei sentando, ficando quietinho. O silêncio é o primeiro passo para você se concentrar. Faça silêncio. Mesmo que cheguem pessoas, e chegam muitas pessoas no início da sessão, não olhe para trás nem para a esquerda. Fica ali baixadinho, Pai Nosso, está no céu, faça seu Pai Nosso, fica quietinho. Isso aí auxilia você a se concentrar. Depois que você faz a sua prece, você pode pedir a Jesus, o que queres que eu faça? Como aquela pergunta do Saulo, né? Me ajude a encontrar uma fórmula ideal para que eu possa ficar realmente sintonizado com Deus, com Jesus e com os irmãos espirituais. A própria corrente espiritual da casa, ela faz isso, ela ajuda muitas pessoas que frequentam o centro a se concentrar. Mas tem pessoas que inclusive conseguem até dormir, dormem o tempo todo, aí culpa isso aqui. Eu recomendo sempre o seguinte, lave o rosto, tome um café bem quente, para não dormir durante a sessão. É, a Joana de Ângeles, no livro Vida Feliz, tem uma página que ela nos convida a desenvolver o hábito de fazer uma pausa, ainda que mais breve possível, entre uma tarefa e uma atividade e outra. Porque nós andamos numa situação tão ciclópica que a gente sai de uma tarefa para outra sem meditar o que acabou de fazer e sem preparar-se para o que vai fazer. Isso gera um condicionamento. E vai envolvido pela ansiedade e daqui a pouco a gente perde essa noção de como devemos fazer algo ou como acabamos de fazer. Mas tem um momento em que a nossa oração ela é ó, muito bem direcionada. É quando a dor nos aperta. Sabe? Aquele meu Deus é um meu Deus tão profundo que move os céus, não é? Mas nós precisamos nos habituar. O culto do Evangelho no Lar, quando tem a criança participando dele, é uma ótima oportunidade de auxiliá-la já a desenvolver isso. Ela participando, ensinando ela a fazer a oração, mas nós precisamos aprender a meditar naquilo que estamos fazendo. Falar por falar, a oração fica só na superficialidade da nata do leite, não dá o mergulho, né? Mas essa pausa entre uma atividade e outra, fazendo a reflexão do que acabamos de fazer e nos preparando para a seguinte, vai nos dar esse passo mental que facilita. Ô Sandro, já que você perguntou o que pode ser feito, eu estou lembrando aqui, eu sempre lembro do Sérgio, que quando a gente fala em meditação, o Sérgio vem aqui e sempre fala de meditação, isso na sexta-feira, quando ele vem aqui no Ouvindo Você. É meditar, fazer yoga, né? É aprender a se concentrar, não só na prece. Porque quando eu li aqui a sua questão antes do programa, eu ainda brinquei com o pessoal aqui. Eu falei, com certeza, ele não tem dificuldade de concentração só na prece. Ele tem dificuldade de concentração em qualquer outro lugar. Você vai ler um texto, vai ter dificuldade. Você vai ver um filme, você vai ter dificuldade. Fazer uma prova, né? Sim, fazer uma prova. Então, é importante que você treine esse... O objetivo, me concentrar em algum ponto. Eu costumo sugerir para algumas pessoas que coloque, né, que cole um papel branco na parede, um papel A4, cole lá na parede e faça um exercício de ficar olhando para aquele papel. Só para o papel.
Me lembro que eu falei para a pessoa, ah, mas aí eu vejo um desenho no papel. Isso não tem importância. Tira o desenho. Coloca o que quiser, mas não sai do foco. Volta para o papel. É o foco, é daquele em branco. É para você olhar nada. Olhar em branco. Faça isso 30 segundos para começar. Depois você vai fazer um minuto, cinco minutos, sei lá, uma hora. Quando você chegar um yogi, você vai chegar aí uma hora. Talvez você não chegue. Mas é um exercício que a gente precisa fazer. Tá bom, Sandro? Um abraço para você. E tem uma questão aqui do Facebook. Como é? Facebook não, do WhatsApp. Uma amiga que não se identificou, 3178. Ela disse, olá, algum de vocês pode me dar notícias? Enviei uma mensagem e não obtive resposta. Minha amiga, notícia de quê? De quem? Você não colocou aqui. Se você puder reescrever o seu texto aí dizendo de quem que você quer notícia, se nós pudermos, com certeza vamos passar para você, tá bom? Mas hoje, pelo menos, você não passou aqui a sua mensagem e eu só tenho a sua mensagem de hoje, tá? Um abraço para você. O Nelson lá de Maricá. A depressão tem a ver com a idade? Ou é maior numa determinada faixa etária? Ô Nelson, a gente pode dizer que hoje depressão, infelizmente, é uma coisa bastante comum. Eu estou até preparando um seminário para ir lá no Humberto de Campos, em Irajá, no mês que vem, para falar sobre depressão. E estava olhando lá, estava até preparando isso hoje, estudando isso hoje um pouco de manhã, estava vendo lá, 350 milhões de pessoas no mundo hoje tem depressão. Inclusive crianças, né? Sim, inclusive crianças, né? Segundo a Organização Mundial de Saúde. Agora, é claro que essa depressão, ela fica num grau mais acentuado e mais intenso com pessoas de mais idade. Onde eu tenho problemas, eu tenho desemprego, eu tenho que levar comida para casa, eu preciso pagar aluguel. Uma criança não tem esse tipo de preocupação. Mas isso não quer dizer que depressão não... Que criança não tenha depressão. Criança também tem depressão. Então a gente pode dizer, não é uma característica, não é, não tem a ver com a idade. Porque é uma doença do espírito. E o espírito não tem idade. Mas que ela é mais comum em pessoas mais idosas, sim. Assim como ela é muito mais comum entre as mulheres do que entre os homens. Até porque a mulher tem a parte hormonal dela, que é totalmente diferente do homem e altera, né? Violentamente, mensalmente, pelo menos, então isso gera dificuldade. A depressão pós-parto, por exemplo, né, é uma mulher passa com uma revolução hormonal enorme naquele período de gestação. Então é claro que isso pode gerar alguma dificuldade, mas que ela pode atingir todas as faixas etárias e todas as faixas sociais e todos os planetas, ou todos os países desse planeta, pelo menos, né? Todos os países desse planeta, pelo menos, com toda certeza. Tá bom, Nelson? Você quer falar alguma coisa? Não, é exatamente isso. Djalma, alguma coisa para acrescentar para o Nelson? É só umas dicasinhas, por exemplo, a inconformação, né? É um motivo, a pessoa que não se conforma com determinadas situações pode levar à depressão. Uhum. A falta de atividade, a preguiça, pode levar à depressão. Né? A ociosidade. Dívidas em excesso. A inércia mental. Dívidas em excesso, a pessoa faz de além das posses e fica perturbada pela cobrança, pode levar pode, a depressão. Sim, sim. Um jogo, principalmente um jogo de baralho, leva à depressão, a pessoa ficou depressiva. A droga leva à depressão, o fumo leva à depressão. Então, todas as viciações levam à depressão. Então, é importante que a pessoa mantenha uma atividade constante, uma atividade ética, né? E não se envolva com problemas que possam afetar a mente, problemas mentais. É, agora uma coisa que a gente precisa esclarecer é que nem todas as pessoas que têm depressão têm vício. Tá? A gente precisa, Com certeza não. É só para separar bem, porque às vezes as pessoas fazem confusão do que a gente fala. Não. A depressão pode ser uma doença endógena, se nós chamamos de endógena, uma depressão maior, que é em função de neurotransmissores, em excesso ou em falta. Interna, sim. Quer dizer, uma ação interna, exatamente. Interna, né? É uma ação que está dentro do nosso cérebro, e isso pode gerar uma depressão. Então, é só para ficar bem claro que as dependências, os vícios, o jogo e tudo mais, desequilíbrio, pode... Mau humor, azedume. Pode nos levar à depressão.
Mas não quer dizer que todo deprimido tenha essa origem. Tá bom? Só para a gente ficar, deixar isso aqui bem claro. O Marcos, lá de Niterói. Ele disse, eu tenho uma tia que, quando jovem, fez alguns abortos. Ela era uma pessoa muito simples e sem orientação religiosa. Aos 40 anos, ela se tornou católica e soube que os abortos que fez foi um grande erro. Ela se arrependeu totalmente. Gostaria de saber como ela vai ficar, ou como vai ficar seu espírito quando ela desencarnar. Ela pagará pelos abortos, mesmo tendo sido por ignorância? Miranda. Existe o atenuante e o agravante para as faltas, não é? Se ela não tinha compreensão do que representava tudo aquilo, e depois viu a responsabilidade, ela tem que mudar a conduta dela, já se arrependeu, não é? Então ela tem que ver quantas criaturas ela pode auxiliar, já que tantas outras ela prejudicou. Tem muita criança, tem muita família precisando de assistência, de ajuda, até adotar uma criança. Às vezes você não pode adotar fisicamente a criança, porque não depende só de você, né? E para você trazer uma criança adotada para dentro de casa, você tem que estar muito segura, porque vai refletir no conjunto familiar. Uhum. Mas você pode adotar a família, você pode se comprometer em auxiliar, né? Em de alguma forma promover socialmente aquela família. Mas a responsabilidade é do espírito. Nenhum espírito, quando vai amadurecendo e vai tomando consciência do seu erro, se sente bem. Então a indiferença, quando o espírito está educando-se, não existe. Ele sente necessidade de rever a sua conduta, até para que ele mantenha-se em paz. Então, a responsabilidade de pagar, essa coisa a gente não usa esse termo, vai pagar, não. A responsabilidade, ela vai acontecer. Existe o atenuante e o agravante. Aquele que não sabia de nada vai ter o atenuante. Miranda, se for cometer aborto, vai ter o agravante. Com toda certeza. E lembrando aqui, Marcos, tem uma frase lá do Livro dos Espíritos, questão 621, se eu não estou em erro. Onde está escrita a lei de Deus? Na nossa consciência. Então não existe ninguém nesse planeta ignorante em relação às leis de Deus. Nós até entendemos que muitas pessoas cometem aborto e às vezes, né, em situações difíceis, desagradável, e compreendemos tudo isso. Mas não se dá para alegar total ignorância, porque somos pessoas esclarecidas e a lei de Deus está escrita na nossa consciência, segundo lá o Livro dos Espíritos. Tem algo mais que nós vamos aprendendo com a doutrina espírita, que quando nós agimos mal, não estamos agindo contra o outro, não. Estamos agindo contra nós mesmos, contra a lei nossa de Deus. Paz, a nossa felicidade perante a lei de Deus, não é? Ninguém reencarna para abortar, mas cada um receberá segundo suas obras. Existem situações que os espíritos fazem de tudo e o espírito termina sendo abortado. Mas aquele que promoveu o aborto vai se responsabilizar. Eu vou ser bem rápido. 30 segundinhos. Não há problema, não. Então, eu parte com a Maria, quer dizer, atenuante, e ela tem um atenuante, a ignorância, que vai funcionar. Mas ela vai ter que ressarcir. Tem uma música do Fagner, aquele cantor, que fala sobre isso. É o refrão. Se você errou, tem que se cuidar. Sentimento ilhado, justo e amordaçado, volta a incomodar. E volta mesmo, porque está na consciência. É, claro. Volta a incomodar. Ok? Fechamos aqui então o primeiro bloco. Nós voltamos em alguns minutos. Um abraço, até já. Você está ouvindo pela Rádio Rio de Janeiro o programa Respondendo aos Ouvintes. Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. A emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. Smile. Prezados ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, aqui é a Natasha McKenna e tenho um convite muito especial para fazer para cada um de vocês. É o show de lançamento do CD O Amor Vem Pra Ficar, que vai acontecer dia 23 de maio, às 19h30, na Sala Municipal Baden-Powell, na Avenida Nossa Senhora de Copacabana, 360. Participe, venha prestigiar esse show, porque O Amor Vem Pra Ficar. Maiores informações pelo telefone 96938-3898.
96938-3898. Muita luz, muita paz e o amor em seus corações. Atenção, você que deseja anunciar a sua empresa, serviços, produtos ou eventos na emissora da Fraternidade. Ligue agora para 3386-1404, Rádio Rio de Janeiro, AM 1400. Aqui você será ouvido. Anuncie agora e aproveite os descontos. Entre em contato pelo telefone 21-3386-1404 ou pelo e-mail marketing@radioriodejaneiro.am.br. Estamos esperando por vocês. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ouça esta informação. Neste mês de março, enviamos uma carta junto com um boleto impresso aqui na rádio, visando alcançar os mantenedores que ainda não fizeram o cadastramento do CPF. Ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas, nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas. www.radioriodejaneiro.am.br. A Casa das Artes de Cordovil apresenta Depois do Fim, peça teatral inspirada nas obras de Allan Kardec e Chico Xavier. A peça aborda os conflitos de um espírito recém-desencarnado que não se dá conta da sua nova condição devido ao seu ceticismo. Apresentações dia 4 de maio e vai até o dia 27 de maio, toda sexta e sábado às 7h30 da noite e todos os domingos às 18 horas no Teatro João Caetano, na Praça Tiradentes, centro da cidade. Informações sobre ingressos e promoções pelo telefone 964506425, 964506425. Não perca a peça teatral Depois do Fim. Promoção Globo Teatro. Hoje em dia a gente faz tudo pela internet, né? Dá pra fazer pesquisa, estudar. Na internet você bate papo, troca mensagens, envia fotos, faz tudo. Até a sua inscrição pro Enem 2018. Basta entrar no site enem.inep.gov.br/participante. Mas atenção, as inscrições vão de 7 a 18 de maio. E mesmo quem fez o pedido de isenção precisa fazer a inscrição do Enem. Ministério da Educação. Governo Federal. Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. 13h29. Voltamos a apresentar Respondendo aos Ouvintes. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos de volta com o programa Respondendo aos Ouvintes. Os nossos convidados da tarde de hoje, a Maria de Fátima Miranda Vasconcelos, que está aqui conosco, à minha esquerda aqui, e o nosso amigo Djalma, que está sempre conosco aqui, participando semanalmente, trazendo um pouco aqui dos seus conhecimentos, dos seus saberes. Aproveitar aqui esse intervalo, ou esse reinício, para mandar um abraço aqui para os nossos amigos do Facebook. A Isabel Mirandela, Soninha Bispo, Rejane Prado, Neide Guimarães, a Daniele Batista, lá da Espanha, em Valência, Luciana Rodrigues também, Antônio de Pádua Barbosa. Ô, Barbosa, grande abraço para você. Está sempre conosco aqui, né? Semana que vem é você, né, Antônio? A Juséia Santiago, que é a mãe do nosso Eduardo Araújo. Um abraço, Juséia.
Rita Gouveia, Norma de Almeida, Alexandre Carmo, Juliana Rocha, Paulo Guedes. Paulo Guedes, grande abraço, Paulo. Juliana Rocha é daqui, hein? Pois é. Maria Viviane, Andréia Veiga e muita gente participando conosco. Mandar um abraço para todos eles. E também para o Benjamin Arrola, que é o tio do Vitor Ferreira, que está lá também nos ouvindo pelo Facebook da semana passada. O Vitor nos mandou esse aviso. Então, mandando um abraço aqui para o Benjamin Arrola, tio do Vitor Ferreira. Um abraço para todos vocês. Na semana passada, nós dissemos aqui que não tínhamos a resposta de imediato, pelo menos na cabeça. É claro que a gente tem ideia, mas não tinha todas as informações e nem as fontes bibliográficas para passar para o nosso ouvinte, que me despediu para falar sobre vidência, clarividência, qual é a diferença entre uma coisa e outra, sonambulismo, enfim. E aí eu pedi a Miranda para fazer um pequeno resumo e até indicar ao nosso amigo, que nos perguntou na semana passada, a fonte em que você buscou, para que ele possa se aprofundar no assunto. Miranda. Na segunda parte do Livro dos Espíritos, no capítulo 7, Kardec vai tratar da emancipação da alma. Então, são vários assuntos ligados a isso, desde o sono, sonho, não é, até a segunda vista. E no, na pergunta 455, ele faz um resumo teórico do sonambulismo, do êxtase e da segunda vista. Nós vamos compreender a vidência, a clarividência. A clarividência, ela é aquela situação. Ele é mais amplo, não é? Tanto que nós vamos estudando. E o Hermínio Miranda, também no livro Diversidade do Carisma, ele trata da segunda vista. A clarividência é quando você consegue ver, fazer uma leitura visual à distância, né? A vidência é mais imediata ali. Tem pessoas que achavam que a clarividência é quando você via só de olhos fechados e a vidência é quando vê de olho aberto. Não tem nada a ver, porque Kardec deixa bem claro que os médios que pensam que vê com os olhos físicos estão enganados, porque quem vê é o espírito. Uhum. Agora, a primeira coisa que nós começamos a refletir é que tanto clarividência, vidência, audiência são fenômenos anímicos em primeiro lugar. É? Tornam-se uma vidência mediúnica, clarividência mediúnica, quando tem um componente espiritual, quando tem um intercâmbio, quando tem uma comunicação de alguma forma. Uhum. Acredito que mais do que isso, a pessoa lendo o livro e participando do estudo sistematizado, conversando com outras pessoas, dá para compreender. A vidência é mais limitada. Vai depender muito também da profundidade do transe mediúnico, no caso da clarividência mediúnica, não é? Quando vamos estudar sonambulismo, nós vamos ver que ele pode ser induzido, né? Um transe sonambúlico induzido, magnetizado, e aquele natural, que a criatura já tem aquilo bem aflorado por conta de uma preparação perispiritual. Perfeito. Então está no Livro dos Médiuns. No Livro dos Médiuns, Kardec, no item 167. Capítulo 8, né? No Livro dos Médiuns, no item 167, Kardec vai falar um pouco sobre essa dupla vista. Mas no Livro dos Espíritos, na segunda parte do Livro dos Espíritos, capítulo 7, quando vai falar da emancipação da alma. Não é? Livro dos Espíritos. Isso, ele vai ser muito detalhista, porque Capítulo 8, aliás, você estava falando do capítulo anterior. Capítulo 8 da segunda parte do Livro dos Espíritos. Ok, meu amigo, grande abraço para você. E vamos estudar um pouquinho, porque é muito importante a gente poder. Mas é interessante ver que Kardec, ele não se prendeu muito a esse fenômeno da vidência. Ele não se prendeu, ele trata do assunto, mas ele não supervalorizou, né, nem se prendeu. Por quê? Alguém pode dizer, eu estou vendo isso, isso, isso aqui. Tá bom, tá vendo, mas e daí? A menos que haja momento mediúnico, quando tem uma comunicação, aí você pode atestar. Se eu estou dizendo para o Djalma que eu estou vendo determinada pessoa que eu não conheço e que está do lado dele falando certas coisas que eu não sabia, a autenticidade do fenômeno vai ser atestada. Perfeito. Mas quando eu simplesmente falo que eu estou vendo, que eu estou ouvindo, até então eu só estou registrando isso. Perfeito. Mas o outro não pode comprovar. Até porque é um fenômeno psiquiátrico, né? Psicopatológico, né? Que a gente chama de esquizofrenia, em que as pessoas veem coisas e que os outros não veem e que efetivamente não existe. É uma doença que está ali. Djalma, há possibilidade de um espírito não se adaptar ao planeta ao qual está encarnado? Pergunta lá o Gesselano de Nilópolis. Olha, Gesselano, praticamente quase todos os seres humanos ainda não conseguiram se adaptar ao planeta, porque senão a gente não prejudicaria o meio ambiente,
não viveria em contraponto com as pessoas, brigando com todo mundo. Então há necessidade de um esforço por parte do homem para se adaptar. E a vida espiritual é a mesma coisa. 70, 80% das pessoas que morrem, que desencarnam, não se adaptam à vida espiritual. Aí uhum. tem que reencarnar com mais rapidez. Né? Quanto mais falta de adaptação, mais rápido se reencarna. Agora, aqueles que chegam ao mundo espiritual harmonizados, equilibrados, eles podem permanecer um tempo maior, até para encetar novas oportunidades de trabalho, né, e evoluir no mundo espiritual, que também se evolui do outro lado da vida. Não é só aqui, não. Se evolui também do outro lado da vida, mas há necessidade da adaptação. O que que o André fez logo no início? Ele precisou se adaptar à vida espiritual, né? Procurou trabalho e, através do trabalho, ele se adaptou à vida espiritual. Para se ter uma boa reencarnação, para que você seja amparado, possa voltar aqui com um corpo perfeito, em condições de dar o espírito imortal, todas as condições para que o espírito possa evoluir, você precisa fazer um trabalho bom na parte espiritual. E para que você viva bem na parte espiritual, precisa fazer um trabalho bom aqui. Então a vida espiritual depende da vida física, e a vida física depende da vida espiritual. Eu imagino que o Gisselano esteja falando isso até em relação a exilados de capela, pessoas, né? Espíritos vindos de outros planetas. E sofreram muito aqui, né? Agora, Gisselano, isso já tem muitos e muitos e muitos milênios. Então, naturalmente que em relação a isso, né, já nos adaptamos ao planeta. Agora, é claro que, como lembrou Djalma, ainda somos tão ignorantes, né, que conseguimos, ou que continuamos, né, destruindo a nossa casa. Né? Com certeza. É a casa que nós habitamos, nós estamos destruindo a nossa casa, sujando nossos rios, nosso ar, enfim, destruindo nossas matas, e matando até, os animais. Se você me permite, destruindo o que construímos. Agora estão fazendo isso com o BRT, quebraram as portas todas, quebrou tudo. É duro. Não podemos esquecer que a Terra é um educandário. Uhum. Existem aqueles alunos que vão à escola e não querem cumprir os seus deveres. É o nível de rebeldia deles, não é? Então, existe entre nós, somos nós de alguma forma também em alguns momentos, que a nossa rebeldia nos faz apresentar uma fase de inadaptação. Tem espíritos que reencarnam com a proposta de determinadas tarefas e ele não está dócil àquela proposta. Então, a rebeldia dele, ele vai encontrar mil e um motivos para reclamar. Quem vive reclamando muito da vida e de tudo e de todos é uma dessas criaturas que não estão adaptadas àquilo que se comprometeu naquela encarnação, mas por conta da rebeldia. Perfeito. O Leandro, lá de Nova Iguaçu, Miranda, diz aqui que ele anda às turras com a mãe. O texto dele é grande, eu não vou ler o texto, mas diz que ele não consegue se entender com a mãe. Mesmo se amando, digamos assim, mas não consegue entender. Então, ela não entende, ele não a entende e vivem as turras. E ele pergunta, será que isso vem de outras reencarnações? O que que acontece conosco, né, para essa coisa não se desenvolver, não fluir naturalmente como deveria, como seria o ideal? Ninguém está ligado ao outro por acaso, principalmente no caso de mãe e filho. Né? Não foi o acaso que uniu. Agora, o que nós vamos compreendendo, que os espíritos nos ensinam, que aquele de nós que já tem um pouco mais de maturidade, tem uma responsabilidade maior para tentar relevar o outro, né, e minimizar os conflitos quando eles existem. No que ele estava falando, ele disse que quando vai abordar um assunto, ela não concorda, né? Sim. Mas... E ele não concorda com ela. E ele não concorda com ela, mas que tem respeito, né? Ele uhum. respeita ela e a conversa fica mais por telefone. Olha, se você não convive dentro da mesma casa com ela e quando encontra ela sabe respeitá-la, já é um passo que você está dando. Agora, quando nós não nos entendemos, tem aqueles momentos que a criatura quer que o outro pense pela sua cabeça. Aceite a sua ideia. Então, nessa relação é uma via de mão dupla. Você mesmo diz que você não entende e ela não entende. Você já percebeu isso, então tem a responsabilidade de minimizar. O que é isso? Não se incomodar tanto com isso, mas procurar oferecer a ela atenção, carinho, respeito. E se você sabe que alguns assuntos trazem polêmica para a convivência de vocês, vai conversando dentro do que for possível e respeitando a limitação que ela apresenta, porque de alguma forma é reflexo da sua própria limitação. O que você diz aí, Djalma, para o Leandro? Bom, eu, por acaso, hoje, ao gravar um dos meus programas, eu disse, mãe é ouro. Com certeza, mãe é ouro. E o legislador hebreu, Moisés, deixou claro no mandamento, né? Honra o teu pai e a tua mãe, para que os teus... Veja só essa parte final. Para que os teus dias se prolonguem na terra. Então, uma vida longa, uma longevidade,
depende em parte desse respeito pelos pais. E a Miranda abordou muito bem, ele tem que ceder, não é ela não, ele tem que ceder. Essa que é a verdade. E uma outra frase minha também, quem não é bom dentro de casa, não é bom na rua. Não é bom no campo de futebol, não é bom no supermercado, não é bom em lugar nenhum. Então você precisa melhorar esse relacionamento com a sua própria mãe, com a sua parentela familiar. O próximo que Jesus tão bem enumerou é aquele que está mais perto de você. Ninguém mais perto de você do que a mãe. Essa que é a grande verdade, né? É uma criatura. Eu acho até o seguinte, que Deus não podendo estar presente, colocou as mães, tá? É, a não... mãe é o representante divina, tá? E não significa que viver bem com o outro é concordar com o outro, com o que o outro quer. Pode continuar discordando. Para nós é um desafio. É. Eu acredito que para nós é uma oportunidade abençoada de crescimento. Quando você lida com a diversidade sem fazer do outro seu adversário. Exatamente. Mas há necessidade dele ceder. Com absoluta certeza, essa responsabilidade é também da mãe, mas é mais dos filhos. Senão Moisés não teria colocado isso, né? Honra o teu pai e a tua mãe, para que os teus dias prolonguem na terra. O Leandro, e lembrando aqui, a gratidão que deveríamos ter pelas nossas mães. E aí me permita, Leandro, até uma brincadeira, né? Brincadeira mais séria. A tua mãe podia ter te abortado. Só o fato de dar a vida, pelo amor de Deus. E não o fez. Ela te deu sangue, primeiro, e depois te deu o leite dela. Então, para que você sobrevivesse. E para que eu, a Miranda, todos nós aqui, né? E inclusive a sua mãe, né? Também passou por isso, todos nós passássemos por essa situação. Então, há uma necessidade, Leandro, de gratidão. Gratidão é fundamental. A Joana chegou a escrever um livro sobre gratidão. A Miranda, que faz um programa aqui sobre Joana de Ângeles, não sei se ela já fez esse livro ainda, mas talvez não tenha feito. Mas é Psicologia da Gratidão. É muito importante que a gente aprenda a ser grato. Tá bom, Leandro? Um abraço para você. Sobre a gratidão, tem uma frase muito interessante. O ingrato não é aquele que não retribui, não. É aquele que esquece. Pelo amor de Deus, é terrível isso. Então vamos... agradecer. A Daniele, lá de Valência, na Espanha. Esse meu pai faleceu há 8 dias quando ela escreveu, mas quando foi na semana passada, então há 15 dias. Sofreu uma parada cardíaca, mas estava enfermo, diagnosticado com trombose desde dezembro. Em março teve um ataque isquêmico, tentamos investigar a causa, mas não teve tempo, porque não conseguiu marcar os exames. Como ficou sem andar e sem falar, se debilitou, e foi internado onde faleceu. É a pergunta dela. Com base na doutrina, em que fase ele está hoje, Miranda? Como é que está o pai da Daniela? Ou como pode estar? Não dá para a gente afirmar ele está assim. Mas como pode estar o pai da Daniela nessa situação? Recebendo cuidados médicos, né? No livro E a Vida Continua, André Luiz vai narrar o caso de um casal, que eles não eram aqui marido e mulher, mas eles conviveram numa clínica enquanto faziam tratamento para câncer. E desencarnam, não percebem nem que estão desencarnados, porque continuam numa clínica, só que no mundo espiritual. Então ele está recebendo todo o cuidado de filho de Deus, que ele é digno, porque os benfeitores amigos, eles fazem da nossa assistência o material de trabalho para eles. Joma, como pode estar o pai da Daniele? Eu costumo dizer o seguinte, Daniele. A morte não transforma as pessoas em sábias ou em santas. E nem alça voo para grandes altitudes de imediato. Então, como dizem alguns autores, que existem assim, várias camadas na atmosfera espiritual da Terra, ele deve estar na primeira camada ainda, quase que dentro do lar. Muitos permanecem dentro do próprio lar durante algum tempo. Ainda um pouco zonzos, um pouco atordoados com a morte. Porque a morte, apesar de não representar o perigo para ninguém, ela realmente provoca uma certa perturbação. Gera perturbação, sim. É. Isso para todo mundo, não é só para quem é... Isso aqui, Djalma, só para dar um exemplo mais prático, né? Quando a gente dorme de tarde, quando a gente tem tempo de dormir, eu não tenho tempo, mas quando a gente dorme de tarde e acorda, naquele minuto que você acorda, né? Onde eu estou, então, você fica meio perturbado, questão de segundos. Porque você dormiu ali 1 hora, 2 horas. Imagina um espírito dormindo 50, 60, 70 anos. Quando ele acorda, ele fica meio atordoado, sem saber por onde está. E eu ainda vou mais longe, quer dizer, no caso do pai dela, que era uma pessoa boa, ele está um pouco atordoado, mas está bem. Pior é o viciado, por exemplo, o alcoólatra não vai sair do botequim durante muito tempo.
O viciado em droga não vai abandonar o local da droga durante muito tempo. O sensual não vai abandonar a casa de massagem, a casa, durante muito tempo. O jogador inveterado não vai abandonar o salão de jogos durante muito tempo. E o avarento vai ficar na Caixa Econômica por tempo indeterminado. Ok, Daniele, um abraço para você. E ore pelo seu pai. É o que você pode fazer agora. Com certeza ele vai ficar muito feliz recebendo lá as suas preces. Tá bom? A Dalva, lá de Itaipu, gostaria de não reencarnar nunca mais. Quero ficar lá do outro lado ajudando. Será que posso? Não, Dalva, não pode. Desculpe ser tão direto, mas não pode. A menos que você fosse Deus. Porque Jesus encarnou na Terra. Isso. Né? Um espírito puro, um espírito governador do planeta, desde a sua formação, veio aqui e encarnou. E encarnou, não reencarnou. Isso, né? Ele encarnou no planeta Terra. Será que eu e você, Dalva, né, vamos nos livrar disso? Acho que não. E se você leu as obras do André Luiz, você lembra lá que todos aqueles mentores do André Luiz, eu tava até começando com o Djalma aqui um pouco antes, né? No livro Missionário da Luz, por exemplo, o Alexandre, que é aquele mentor, aquele espírito super, super, super elevado. E no final do livro, ele diz, eu estou preparando, me preparando para reencarnar. Eu tomei um susto, Dalva, quando eu li aquilo. Meu Deus, por que que ele tem que reencarnar? Aí ele explica lá, né, que ele tem algumas dívidas a fazer. E o Félix também, O Félix, do Sexo e Destino. Sexo e Destino, né? Esse reencarna mesmo, como neto da senhora toda complicada, para resolver o problema da boca. Reencarna. E todos, Dalva, precisamos ainda reencarnar. Nós somos espíritos com muitas dificuldades, né? Claro, não sei, você pode ser um espírito muito evoluído, você, Dalva, e aí talvez não precise, mas via de regra é assim que funciona, nós temos que reencarnar sim, é assim que eu entendo, é assim que você entende, Miranda, ou não? Nós vamos estudar no Livro dos Espíritos que a reencarnação é parte da lei do progresso. É? Ninguém evolui sem reencarnar. Todos temos que passar pela fieira das reencarnações. Isso mesmo. No mundo espiritual, nós continuamos tendo chance de aprender, de receber informações. Mas essas informações só se tornam parte do nosso, né, da nossa conquista, quando nós vestimos um corpo de carne e no dia a dia conseguimos colocar em prática a teoria que recebemos na espiritualidade. Tanto que nenhum espírito evolui só no mundo espiritual, porque a reencarnação é pedagogia divina no processo evolutivo do espírito, é parte da lei de progresso. Quanto mais amadurecido o espírito, mais desejo ele tem de auxiliar. Então nós vamos ver na obra do André Luiz a presença do Asclépio. Asclépio é um espírito que ele já está no nível de maturidade, que no perispírito ele não plasma nem os centros de força das partes mais inferiores, não é? Mas Asclépio ele reencarnaria de 800 em 800 anos em missão. Então, o fato de você não querer mais reencarnar significa que você está insatisfeita com alguma coisa, pode estar frustrada com alguma coisa, mas isso não vai aniquilar sua potencialidade divina e sua necessidade de evoluir. Eu me lembrei agora de uma pessoa, Dalva, né, que me disse, eu não quero reencarnar mais não, igual você, eu quero ficar lá tomando conta dos cachorrinhos. Não é? Quer brigar? Tá legal, tomar conta dos cachorrinhos é bom. Pois é, tá dando sugestão a Deus. Mas é preciso reencarnar sim. Poderia explicar cientificamente? Não é meu isso, claro, não é claro, meu. É do doutor Hernani de Guimarães Andrade, o filósofo espírita que viveu em São Paulo. Ele deixou um livro em que ele fala o seguinte, do DNA. É interessante. Ele diz o seguinte, que o DNA, o nosso DNA, possui um mecanismo secreto de reparações reencarnatórias que obrigatoriamente teremos que realizar. Agora, ouçam só essa parte final dele. Não para satisfazer desejo dos outros, mas para satisfazer desejo da própria consciência imortal. Então nós já temos isso conosco. Não há como fugir. Chega um certo, quer dizer, a pessoa vai enrolando. Devo, não nego, pago quando puder. Mas chega uma hora que ela não vai, não dá mais. O espírito tem que reencarnar. Ele próprio sente uma necessidade incrível para reencarnar, então ele volta a ter um corpo. E tomara que ela tenha um corpo legal. Né? Perfeito. Valdeni, há 15 dias atrás foi feita uma pergunta em relação
Se nos outros planetas, os espíritos apresentam a mesma forma física sim. nossa. Uhum. E quando eu cheguei em casa, eu estava lembrando do livro Cartas de uma Morta, que foi o segundo, foi o primeiro livro Chico, escrito pelo Chico, mas o segundo a ser publicado, porque o primeiro foi Parnaso. E ali a Dona Maria João de Deus, ela faz uma excursão no Sistema Solar, em alguns planetas, e ela vai descrevendo aqueles seres. E em alguns planetas, os seres têm uma vestimenta que eles se tornam seres alados, né? Então nós ficamos refletindo. E conforme o espírito vai evoluindo, de acordo com o mundo que ele vai habitando, essa forma humana que nós conhecemos aqui na Terra, ela já não vai ter mais sentido. E quando fomos rever a situação do Asclépio, ele desencarnado, para se materializar lá no nosso lar, ele já não plasmava determinadas situações no perispírito. Então, conforme nós vamos evoluindo, e o mundo também, a forma física vai diferenciando. E quanto a ser denso e material, isso vai ficando cada vez mais sutil. Uhum. Bem, nós estamos fechando aqui, e vamos ficar aqui devendo a Maísa, lá de Campinhos, e a Leila de São Gonçalo. E pergunta da semana passada, que nós não conseguimos responder todas, né? E os meus amigos aqui do Facebook e do WhatsApp, não respondemos ninguém hoje, eu peço perdão, né? Mas na próxima semana a gente começa por vocês, naturalmente. Começando aqui pela Leila e pela Maísa, que ficaram ainda da outra semana. E os meus amigos do Facebook, eu vou depois entrar lá no Facebook e responder a cada um de vocês. O Sandro da Vila da Penha, aqui do Rio de Janeiro. Sandro, você fez um texto muito grande, desculpe, eu não tenho como ler o seu texto aqui no estúdio. É um texto de, sei lá, 10 minutos lendo, pelo menos. Se você puder resumir isso e nos mandar no outro texto, na próxima semana, ou pelo Facebook, ou por e-mail aqui do Respondendo ao Ouvinte, @radioriodejaneiro.am.br, a gente responde para você depois, tá bom? Fechamos aqui, então, o nosso programa, agradecendo enormemente aqui, mais uma vez, a contribuição luxuosa aqui da Miranda e do Djalma. Com todo o socorro divino, né? Com todo o socorro divino, né? Que precisamos sempre, mas... E a contribuição aqui dos nossos amigos da técnica ali, né? Do Cláudio, do Caio, ali na câmera do Facebook. Dos espíritos mentores aqui da rádio. Dos amigos espirituais que nos auxiliam enormemente aqui. Da Sheilinha lá no telefone também. E de você que está do outro lado, contribuindo com a sua vibração, com a sua energia, com a sua prece, com o seu compartilhamento aí pelo Facebook, pelas redes sociais, já que estamos em todas as redes sociais, agradecemos enormemente e continuamos a pedir a vocês, por favor, estejam conosco, ajudem, cooperem com a rádio, orem pela rádio, vibrem pela rádio, para que possamos superar as dificuldades que não são poucas. Entrem como sócios do Clube da Fraternidade, para auxiliar a rádio, né? E que não são poucas, vou repetir isso. As dificuldades são muitas. E só com a prece de vocês, só com a ajuda de vocês, não só financeira, também é importante, mas também com a prece, com a vibração, com a compreensão, com a audiência, nós poderemos nos manter no ar. Sem vocês, não temos como. Obrigado mais uma vez e até o nosso próximo programa, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, apresentou Respondendo aos Ouvintes. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.